Nacional TV Importes, uma seção da Nacional TV, uma loja que muita gente já conhece, só que totalmente dedicada aos produtos importados. Ultimamente eu tenho falado muito sobre qualidade de vida, né? E a qualidade de vida tem que começar dentro da nossa casa, com um som muito especial, com uma TV com alta definição, com uma câmera bem especial, ou seja, tudo o que você encontra aqui na Nacional TV Importes, tá? Hoje eu vou falar bastante sobre a linha Kenwood, até porque essa semana a Kenwood está fazendo o lançamento oficial da sua marca aqui no Brasil. E eles estão trabalhando em parceria com a Nacional TV, com produtos bárbaros, uma linha realmente de extrema qualidade. Inclusive tem catálogos onde você pode escolher o que você quer e eles também têm para você aqui na Nacional TV Importes, tá? Eu vou começar mostrando um som que é campeão, gente, totalmente completo. Já vem com picape, vem com CD, capacidade para 7 discos, duplo deck, auto-reverse, enfim. É um som realmente de muita qualidade, primeiro mundo. Ele é totalmente modular, ele tem deck auto-reverse com dub, ele tem analisador de espectro de 27 bandas, sem controle remoto total, tem as saídas surround e tem um ano de garantia. Preço dele, gente, com certeza é um preço excepcional. Como eu falei no começo, eles estão em parceria com a Kenwood e vai ser difícil você encontrar um preço tão especial como você encontra aqui na Nacional TV Importes. Então, realmente, é para fazer bom negócio, tá? Agora vem andando pra cá. Um outro som Kenwood que é bárbaro, esse é bem compacto, cabe em qualquer lugar e um som muito capaz, muito potente, é esse System UD500 da Kenwood. Ele é totalmente modular, tem controle remoto total, é claro que tem CD, equalizador digital, memórias para 20 emissoras, tem entrada para karaokê, você pode fazer uma festona na sua casa e brincar de karaokê com o seu Kenwood e tem também um ano de garantia, além de preços super especiais. Agora tem um outro que eu fiquei apaixonada e vou inclusive passar preço pra vocês, que é esse Kenwood aqui. Sente o som, olha que bárbaro. Eu não fui até o final, eu poderia ir porque realmente é um som perfeito, não distorce nem um pouco. Olha o controle remoto desse som. Super levinho, compacto e daqui você movimenta totalmente, você coloca as músicas que você quer, você faz um som de cinema na sua casa, é realmente muita qualidade, tá? Esse som Kenwood, ele tem duplo deck, auto-reverse, ele tem capacidade para 7 CDs, olha que maravilha. Tem controle remoto total, como eu já mostrei, analisador de espectro, entrada auxiliar, você pode acoplar o seu video laser aí, que você vai ter realmente um som de cinema, pode até transar um home theater dentro da sua casa com um system como esse daqui, que é super compacto e cabe em qualquer lugar. Preço dele é $1.520, é o valor referência, tá? Agora, se você trouxer, por exemplo, um equipamento importado, usado para a Nacional TV, que porventura você tenha e quer trocar por esse, que é mais moderno, o preço fica mais barato ainda. Sai $1.400, valor referência, preço de troca. E ainda o que você trouxer, abate nesse valor de $1.400, valor referência. Agora, fora a linha Kenwood, aliás, deixa eu mostrar o catálogo para vocês. Você pode também encomendar pelo catálogo, tá, da Kenwood, tem muito modelo de som aqui. E fora essa linha, você também tem na Nacional TV Importes outras marcas, marcas super interessantes. Inclusive para você que, por exemplo, mexe com som profissional, tá precisando de alguma peça para completar, de potência, vem para cá porque eles têm. Inclusive eu tenho aqui um para mostrar, um mixer bárbaro. Se você tá realmente querendo um som profissional, ou pro seu trabalho, ou pra sua casa, você pode comprar aqui na Nacional TV Importes. Olha só, picape, essa é bárbara, Yamaha, super legal, uma qualidade extraordinária. Eles têm bastante videocassete, videolaser. Esse videolaser aqui é um videolaser de última geração, bárbaro, gente, é um Pioneer. Um som realmente perfeito, uma qualidade extraordinária, tá? E tem também muitos modelos novos de videocassete, como por exemplo esse aqui. Esse é um lançamento da Sony. É muito bom, cheio de recursos, que com certeza vai te ajudar bastante a curtir muito melhor a sua vida. Também tem televisores. Essa, por exemplo, é uma TV Sony, muito bonita, uma imagem perfeita. É uma TV com uma qualidade de som bárbara, tem o som surround. É qualidade nota 1000. E trabalham também todas, com uma linha inteira de câmeras, de filmadoras, olha só. Você tem desde as maiores, as mais compactas, tem inclusive com controle remoto de bolso, como é o caso dessa daqui, que realmente vai te proporcionar muito conforto, né? Tem protetor para você que gosta de mergulhar, quer gravar aquele momento que é tão especial, você grava, coloca sua câmera aqui dentro, que não tem problema nenhum. Gente,
Esse aqui é um produto que foi lançado recentemente no Japão, a Nacional TV já tem. Esse produto está usado, mas é claro que está em perfeito estado, revisado com garantia. Essa daqui é a câmera desse equipamento, tá? Ele, inclusive, é legal para você que gosta de andar de bicicleta, quer sair gravando, você pode, porque ela é levinha, pequenininha e uma imagem perfeita que você está vendo aqui. Olha que bárbaro, gente. É realmente uma maravilha. Você grava e depois você pode ainda assistir na sua própria câmera, tá? Com preço muito especial também. Traga o seu produto usado, importado, você com certeza vai fazer um bom negócio. A loja é muito gostosa e essa linha de produtos importados é simplesmente fantástica. Não é para perder tempo. Tem 3 lojas esperando por você. Tem no Shopping Center Norte, tem no Shopping Jardim Sul e tem aqui no Ipiranga, que fica na Rua Silva Bueno, 1287-1285. E os telefones são 915-7888, 915-7770. Pensou em qualidade de vida? Tem que pensar em produto importado e ter a sua casa muito gostosa para você curtir aquele som, assistir um filme bem gostoso e ter realmente uma sala de cinema na sua casa. Você merece. Nacional TV Importes.